A Microsoft segurou até onde deu o preço original do Xbox Series S no Brasil. Essa foi a informação que o Phil Spencer, líder global da divisão Xbox, conhecidíssimo, obviamente, por todos vocês, disse para mim numa entrevista realizada aí que eu pude fazer a convite do time do Xbox Brasil. Muito obrigado, time do Xbox Brasil, pela oportunidade. Foi uma conversa que eu fiz pelo Flow Games, tá, galera? Uma oportunidade para o site do Flow Games. Não pôde ser filmada, nem gravada, nem nada. Muitas pessoas perguntaram, né, se vai ter vídeo. Não vai. Foi uma oportunidade combinada para o site. A repercussão disso foi combinada para o portal do Flow Games. Entra então no flowgames.gg, que lá tem a entrevista, e vou repassar aqui por alguns destaques. Foi um papo muito bom, como sempre. O Phil Spencer, sempre muito acessível, falou abertamente sobre essas questões, rumores aí que ele desbancou de que iria acabar a localização de jogos aqui no Brasil. Perguntei sobre isso. A questão de mídias físicas, perguntei sobre isso. E, é claro, o aumento do Series S no Brasil, perguntei sobre isso e ele respondeu. Vamos falar sobre isso então aqui nesse vídeo? Vai! Fala, amiga! Salve, salve, galera! Como está o hype de vocês hoje? Muito bom dia, boa tarde, boa noite. Eu sou Bruno Micali. E você está no Fala Mica, seja muito bem-vindo, muito bem-vinda ao canal. Você que está chegando agora, que está vindo pelo Flow Games, que já conhecia meu trabalho, muito obrigado. Nas redes sociais, para quem quiser me seguir, onde eu publico bastante conteúdo também, Twitter, X e Instagram, é o mesmo arroba Micali Bruno, está sendo projetado aqui na tela, pode me seguir lá, que eu tenho repercutido bastante coisa nesses dois lugares. Beleza? Se ao final desse vídeo gostou do conteúdo, por gentileza, deixa aquele like maroto aqui embaixo, se inscreve, ative o sininho, que me ajuda muito também. Eu super agradeço de coração. Bom, galera, Phil Spencer, passar só uma fotinho aqui como prova, né, de que eu, de fato, conversei com ele, tá certo? Então, a gente deu pra tirar foto, obviamente, tem lá um cenário montado, foi feito, esse papo foi realizado aqui, em São Paulo, certo? No hotel em que ele está hospedado em São Paulo. Teve uma sala reservada lá para essa conversa, essa entrevista. Uma oportunidade combinada. Sempre são várias camadas, né, galera? Pra gente ter isso, pra gente fazer isso acontecer. Então, eu estou aqui agora no meu canal, nesse vídeo, repercutindo essa entrevista que está publicamente acessível no site do Flow Games. Tá legal? E quero aproveitar, galera, essa oportunidade aqui rapidamente para agradecer a todos pela repercussão aí. Eu vi nas redes sociais que muita gente compartilhou, mandou o link, colocou e usou como fonte até para criar matérias aí, sites especializados em cobrir Xbox, né, com foco em cobrir Xbox, usaram isso como fonte, então podem, né, realmente continuar usando à vontade, desde que creditada a fonte certinho, né? Afinal de contas, nós usamos muito também fontes gringas, né, para referenciar, para ter uma referência de informação, tá certo? Todos nós no Brasil fazemos isso, todos os portais, sites de notícias e veículos, incluindo nós do Flow Games, temos essa prática, né, de usar os sites gringos. E é muito bom quando tem alguém tão importante, tão grande quanto o Phil Spencer aqui no Brasil conversando com a mídia, né? Eu vi que ele deu entrevista para vários veículos, né? E os veículos vão perguntando coisas diferentes. Eles falaram muitas coisas legais, por exemplo, que o Brasil é um país muito importante para o cloud gaming. A nuvem, o Brasil, ele tá assim no panteão dos países que utilizam o cloud gaming em escala mundial. O Brasil é muito importante para o cloud gaming, para a jogatina em nuvem, né? A Microsoft tem esses dados, coleta essas estatísticas. Ele falou que eles fazem investimento de mais de R$1 bilhão, por exemplo, no Game Pass. Nós vimos diferentes repercussões acontecendo. Eu vi que ele também deu entrevista para o The Enemy, para a CNN, para a Folha, outros veículos aí para nós do Flow Games, tá certo? De entrevistar o Phil Spencer, que é sempre um cara muito legal, tá? Independentemente de tudo que rola, de todas as questões, etc. Ele, como pessoa, tá? Como ser humano, é um cara muito legal, muito educado, muito cordial, muito acessível e disposto aí a tentar responder no melhor que ele pode. Como é que funcionam essas coisas, né, galera? Ele falou sobre o Series S. Ele falou que sim, é uma péssima notícia. Ele falou sobre a questão da marca ter que se sustentar no país. Ele falou que eles seguraram até onde conseguiram, por 3 anos. Foi lançado. A gente sabe, a nova geração é de 2020, estamos em 2023, final de 2023, né? Final de 2020, final de 2023, 3 anos aí de nova geração, que já é atual, não é mais nova, né?
seguraram o quanto conseguiram o valor do Series S no Brasil e tiveram que fazer esse reajuste. Ele falou sobre a situação dos impostos, né? Ele direcionou muito a conversa para os impostos, que a gente sabe que no Brasil é uma realidade. E sim, tem questões que ainda ficaram... a gente pode, digamos... Muitas pessoas falam, pô, será que não dava pra pressionar mais? Pra falar, pô, mas e o concorrente tá fazendo isso? Ele falou também sobre concorrente, né? Ele falou, eu vejo as pessoas no Twitter, nas redes sociais, fazendo captura de tela e comparando a gente com o concorrente, eu vejo isso. Ele falou sobre isso nessa entrevista. E é aquilo, né, galera? Esse pessoal, pessoas assim grandes, importantes, eles têm uma coisa chamada media training, ou training. O que é o media training? Treinamento de mídia, né, literalmente. E no inglês literal, ao pé da letra. Basicamente, são instruções e orientações que executivos importantes do alto escalão de empresas recebem de times de comunicação. Toda empresa grande tem time de comunicação, tem profissionais que falam para eles, ó, nas entrevistas, como você tem que se portar, o que, que você pode falar, não abre esse número, não chega até esse ponto, isso você pode falar, aquilo você pode falar, como sair pela tangente, mas sem parecer que saiu pela tangente, né, galera? Tudo isso, o discurso, a construção do discurso, os argumentos, as palavras a serem escolhidas nas respostas, é um treinamento que esses altos executivos recebem de equipes de comunicação que trabalham com eles. Sempre tem alguém ali junto acompanhando o papo. Não sou só eu, Phil Spencer e mais ninguém. Sempre tem alguém ali junto. É assim que funciona com qualquer executivo do alto escalão de qualquer empresa. Sempre tem ali um que a gente chama de PR, né, relações públicas. O responsável que vai estar ali se tiver, por exemplo, uma pergunta que saia muito, que seja muito sem noção, vamos colocar assim, porque às vezes acontece. Ah, mas... sei lá, o que, que você acha dos fanboys malucos, Phil, dos fanáticos? Ele até responderia, tal, Phil Spencer, mas eu digo, você até de repente pode perguntar num certo ponto. Agora, se você continua esticando o chiclete, como a gente diz, ah, mas você não acha que esse fanático é pior que esse? Você não acha que isso poderia ter acontecido dessa forma? Você entendeu? Se você começa a pressionar muito, aí o responsável, ele entra e fala, ó, a gente chegou até esse ponto, não podemos passar disso aqui. Normal, gente, faz parte. Infelizmente, a gente às vezes não ouve tudo que a gente quer, né? Queríamos ouvir mais ainda disso tudo que tá acontecendo aí do Series S? Claro que sim. Mas eu acho que dentro do que o Phil Spencer, alguém como o Phil Spencer, isso que eu acabei de falar pra vocês, considerem isso, a figura, né, desse executivo, dentro do que ele pode falar, eu acho que ele deu uma resposta um pouco mais completa, tá certo? Em relação ao que tínhamos visto até agora, dentro das limitações do que ele pode ou poderia falar. Vamos passar rapidamente aí por esse trecho, para quem de repente não conferiu, a matéria está no ar aí no flowgames.gg, que eu publiquei nessa sexta-feira do dia 1º de dezembro, tá certo? E teve uma repercussão, está tendo uma repercussão ampla pra caramba, então vamos passar por alguns desses principais trechos do que ele falou nesse papo, que foi muito legal, e ainda tem mais coisa para publicar. Vamos passar rapidamente aí. Então tá aí, né, galera? Xbox Series S caro. Seguramos até onde deu, diz Phil Spencer. O líder da marca conversou com o Flow Games sobre Xbox Series S e outros tópicos importantes ao Brasil. E aí aqui nós colocamos um parágrafo inicial, né, galera? Só pra introduzir por que ele tá no Brasil. Pra quem de repente não sabe, é por conta da CCXP, né? A Comic Con. Ele tá em visita ao Brasil para a CCXP 2023, onde o Xbox cedia, né, oferece um enorme espaço dedicado aos fãs. Spencer conversou com o Flow Games sobre esses e outros desafios que permeiam um dos gigantes do trio de ferro da indústria dos videogames. Trio de ferro, leia-se, Sony, PlayStation, né, Nintendo e Microsoft Xbox. O executivo também falou sobre a importância da localização de jogos, isto é, trazê-los ao nosso idioma, o ingressante Activision Blizzard e mais. Então olha só como exatamente eu perguntei pra ele na ocasião, galera. Ver o Xbox com esse porte grande na Comic Con é um resultado que podemos perceber no mercado após a pandemia. Outro reflexo disso é a precificação de alguns produtos. No Brasil, e sei que você está ciente disso, vimos um aumento de preço no Xbox Series S recentemente. E essa notícia pegou todo mundo de surpresa. Você poderia explicar, Phil? E tá aqui a resposta dele, galera, que eu vou ler na íntegra, tá bom? Sim,
Vou começar reconhecendo que aumentos de preço nunca serão um ponto positivo. Não é algo que gostamos, queremos deixar o preço o mais acessível possível e é por isso que seguramos até onde pudermos 2 anos após o lançamento, para torná-lo viável aos consumidores que queriam um Series S. Você sabe disso porque está nesse mercado. Lançar produtos nele, com as taxas e tudo mais, é algo muito, muito desafiador. E mesmo com o preço que temos agora, após o aumento, isso é, para nós, em termos de receita do que podemos ver das vendas do Series S no Brasil, provavelmente a menor margem do mundo daquilo que fica pra gente, da receita que conseguimos obter. Para mim, a coisa mais importante é que a precificação ocorra de uma forma que nos torne viáveis aqui no longo prazo. Eu preciso me certificar de que meu compromisso com os consumidores aqui é gerenciar um bom negócio. Então, com o aumento de preço foi o seguinte: seguramos o preço original, adendo do editor, né galera, até onde deu, e fizemos isso por 3 anos. Sei que mudanças de preço nunca serão aplaudidas, não será meu grande momento no palco, sei disso e ouço o feedback das pessoas, como elas se sentem no momento em que eletrônicos de consumo já são caros por aqui, por conta da situação dos impostos, e nós aumentamos um preço e criamos essa preocupação. Ouvimos essa preocupação e volto com a minha, preciso gerenciar um bom negócio aqui. Essa também é uma das razões pelas quais focamos em múltiplas formas para as pessoas jogarem Xbox. Pessoas que compram um console, acho isso ótimo, queremos estar aqui de uma forma que faça sentido aos nossos negócios. E também estamos no PC, na nuvem, para dar às pessoas múltiplas escolhas em como elas engajam conosco. Mas sim, estamos chegando ao fim do ano com um aumento de preço. Eu vejo o feed do Twitter, eu ouço o feedback, mas eu queria estar aqui, sabe? Eu queria ir à FanFest, queria ver as pessoas diretamente. O que mais ouço delas, estando aqui, é que só querem que nós tenhamos respeito com elas como consumidores. E eu respeito isso. Então, eu digo, essa não é uma oportunidade para nós, de repente, medirmos o mercado. As pessoas tendem a comparar o preço ao dos Estados Unidos, o que considero um erro. E lá, há outros impostos em relação aos do Brasil. Eu vi muita gente me enviando capturas de tela, nos comparando a outros consoles, aparelhos de concorrentes em promoção. E acho que, se você olhar o preço sugerido, vai ver algo muito mais comparável a nós nos Estados Unidos em termos de diferença de preço, e você também encontra nosso console em promoção aqui. Há formas mais baratas do que nosso preço sugerido. Mas novamente, voltando ao início, respeitar os consumidores. Aumento de preço nunca será algo fácil, mas preciso me certificar de que estamos nesse negócio, estamos nesse mercado, com um negócio que pode se sustentar, respondeu o chefão. E aí, rumores de fim de localização que a gente viu algum tempo atrás, né galera, foram desbancados. Eu perguntei sobre isso ao Phil Spencer, eu perguntei sobre a importância da localização dos jogos ao nosso idioma e ele foi enfático, galera, na resposta. Sim, pode confiar que vamos continuar localizando. Quando estive aqui pela última vez, foi um dos pontos que me trouxeram, que estávamos vagos com relação ao português brasileiro. Um feedback que tive lá atrás, por volta de 2017. É bom lembrar desse feedback e ver que a localização, textos definitivamente, textos e vozes, tem sido importante. Sim, podemos fazer os dois, declarou. Portanto, textos e dublagem, né galera? Precisamos continuar crescendo enquanto Xbox, e acho que fizemos um bom trabalho no Brasil e em Latam, América Latina. Acredito que existem outros mercados em que o Xbox pode fazer um trabalho melhor em localização, então continuarei em cima disso, mas gosto de onde estamos agora com os consumidores do Brasil, e os feedbacks importam, ouvimos vocês e isso teve um impacto no que fazemos, concluiu o executivo. E aí a pergunta de US$1 milhão, né galera? Quando que a gente vai começar a ver os títulos da Activision Blizzard no Game Pass, especialmente Call of Duty? Não tenho uma resposta ainda, desculpe. Temos de trabalhar com as equipes envolvidas. Existem algumas coisas que precisam ser resolvidas. Mas obviamente o Game Pass faz parte de nossa estratégia. E a Activision Blizzard é um elemento importante disso, resumiu. E fiquem ligados, galera, que nos próximos dias a entrevista na íntegra tem outras informações bem legais, vai ser publicada no site do Flow Games, beleza? Ufa, foi uma matéria grande, não é mesmo, pessoal? Então,
É o que eu falei, dentro do que ele poderia falar, dentro do que dava pra falar, é meio que isso. Acho que, é claro que a gente sempre quer mais. Eu concordo. Claro que a lamentação vai estar aqui sempre por esse aumento de preço. Pô, mas o concorrente tá com esse preço, tá fazendo isso, tá fazendo aquele outro. A gente sempre vai comparar, sempre vai pegar uma captura de tela, sempre vai pegar... As pessoas vão fazer isso, o consumidor, as redes sociais vão fazer isso. E ele até mencionou, né, que eu vi que captura de tela aí o pessoal vai fazendo, vai comparando, vai botando e vai me enviando. Dentro do que dava pra ele falar, foi isso que tinha pra dizer, né? Assim, foi uma explicação muito maior. Olha o tamanho dessa resposta dele. Não foi só uma coisinha que ele falou, ah, é isso, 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 bababá, valeu, próximo. Ele deu uma resposta grande, sim, não vai ser satisfatória pra muitas pessoas, outras pessoas vão entender que, olha, dentro do que dava pra ele dizer, é isso. E assim, a lamentação, como eu falei, galera, infelizmente ela vai ficar mesmo, né? É, que a gente chegou num ponto que, assim, é isso, aumentou R$1.000 e é isso. Não tem pra, infelizmente, não tem pra onde correr. Ele falou da questão do negócio ser sustentável. Então tem muitas vertentes e interpretações que a gente pode extrair das coisas que ele disse, né, galera? Muita coisa, o executivo não fala diretamente, mas ele deixa uma dedução pra que a gente interprete. Né? Eu vi algumas conclusões e extrações, interpretações muito interessantes aí nas redes sociais. Sim, de pessoas bravas, ainda revoltadas e de certa forma com razão. E de outras pessoas que, por outro lado, meio que entenderam. Tipo, ah, é isso, ele explicou e não tem muito pra onde ir, é isso, aumentou, né? Agora, a questão da comunicação do Xbox Brasil, poderiam ter falado antes? Sim, nas redes sociais, sim, concordo total, né, galera? Quantas vezes? Já fiz vídeo aqui no canal, vários vídeos sobre isso. Mas aqui é aquilo que eu falo. Vocês entendem agora? Aqui eu tava fazendo o meu trabalho enquanto jornalista. Independente da minha opinião sobre o Xbox como jogador, como consumidor, se eu tô jogando mais no PlayStation, se eu joguei aqui no Game Pass, se eu jogo mais no Nintendo Switch, se eu tô falando mais de PlayStation ou Nintendo Switch, se eu tenho uma preferência X ou Y, independente. Aqui é o meu canal, certo? Aqui eu cubro e priorizo as coisas que eu desejo, que eu quero trazer pra vocês e que eu acho que é legal pra eu cobrir e pra eu falar, certo? Agora, aqui é uma coisa, meu canal. Agora, no Flow Games, meu trabalho como jornalista é outra coisa. Eu preciso fazer as perguntas de maneira profissional, dentro do que eu posso perguntar. Não é tudo, infelizmente. Infelizmente, não é tudo, tá? Não é uma questão de, ah, por que que me falou isso, isso, aquele outro? Chega uma hora que a gente faz a pergunta, ele responde, valeu, próxima pergunta. Esticar chiclete, continuar tocando ali na ferida, vai vir o cara, ó, ele já respondeu, vamos pular para uma próxima pergunta, vamos deixar mais leve. E eu detesto, não é meu estilo, confrontar, né? De certa forma, essa pergunta que eu fiz, e aí? Fala aí do aumento do Series S, eu fiz a pergunta. Foi um confronto, mas é tudo uma questão de saber perguntar, construir uma narrativa pra pergunta. A pergunta tem uma narrativazinha que seja legal, ser respeitoso, sabe, esse negócio de cutucar, de, né, dar essas indiretas ou ser meio malandro, que às vezes tem jornalista com esse perfil, né, de cutucar, cutucar e cutucar. Não é o meu perfil, não é o meu perfil. Eu gosto de que o papo seja leve, tem uma pessoa conversando comigo, um ser humano. Eu gosto que seja leve, que ele esteja confortável. Não gosto de criar situação de desconforto. Não gosto de fazer perguntinha malandra que cutuca. Eu falei e perguntei da maneira mais profissional que eu pude, na minha capacidade. Phil, e esse aumento do Series S, cara? Você pode falar sobre isso? Numa boa. E ele falou, né? Então é isso, né, galera? É isso. Vamos ver como é que vão ser aí nos próximos dias. Ele tá dando muitas entrevistas, trazendo muita informação legal. Acompanhe também os outros veículos, né? As outras informações que ele está trazendo para outros veículos, números, tá certo? É, a questão das mídias físicas, sim, tem informaçãozinha legal disso também, mas ele falou, só para resumir para vocês um teaser, ele falou uma coisa que realmente é óbvia. Olha o PC, por exemplo. Há quanto tempo, quantos anos que não tem, né, mídia física de PC? A gente tem um console que é totalmente digital, o Series S. Ele não tem nem leitor de disco. Ele falou exatamente isso pra mim. Ele falou, não, eu não sou a pessoa, nós da Microsoft, ninguém vai chegar e falar, nós não queremos mais mídia física. Ninguém aqui faz isso. Nós só estamos entendendo que o mundo é mais digital. E ele é, galera. Eu acho que é inevitável. Eu acho que isso é um fator inevitável, que no futuro não vai ser digital tudo, né? Talvez a Nintendo seja a última das moicanas aí. Talvez ela sempre traga a mídia. Tomara, eu adoro mídia física, coleciono.
Mas eu acho, preciso reconhecer, como colecionador e um entusiasta de mídia física que eu sou, eu preciso reconhecer que o futuro é digital mesmo. Acho que esse é um caminho inevitável, né, galera? Então foi mais ou menos por aí que o Phil também respondeu a essa outra pergunta que eu fiz. Beleza? Obrigado a todos que acompanharam aí esse papo, né? Todos que repercutiram novamente. Foi muito bacana. Obrigado novamente ao time do Xbox Brasil. Não é sempre, como eu falei, que a gente tem a oportunidade de conversar com um executivo tão importante que sempre tá falando com os gringos, com os veículos gringos lá de fora, e a gente sempre puxando as notícias, né? Phil Spencer falou pro site e tal. Dessa vez nós trouxemos a notícia, né? Nós conversamos com a fonte diretamente. Então, é isso que eu tinha pra falar nesse vídeo. O que você achou aí dessa resposta, das outras entrevistas que ele tem dado? Ele trouxe números muito legais de Game Pass, o acesso ao Game Pass no PC, que no Brasil é gigante. Ele falou sobre cloud gaming, sobre jogatina na nuvem, que no Brasil é gigante. O que você pensa sobre isso, sobre outras coisas? Escreve aqui embaixo. Muito obrigado a todos que acompanharam, pela audiência, pelo carinho, um grande abraço a todos. Eu sou o Bruno Micali e Hype que lá vem história. Tchau! We'll be right back.